Bom dia, gente. Boa noite. Bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos lá, gente. Vamos fazer mais uma delícia de isso aqui, ó. Começando, gente, pelo ovo. Coloca o ovo. Pronto, já misturei bastante ovo. Coloca a margarina. A gente ia falar manteiga. A margarina, a gente tá. Uma colher de margarina. Mas se querer, pode colocar até duas, tá, gente? Não é nada não. Coloca o açúcar. Duas colheres de açúcar, ela é grandinha, né, gente? De açúcar de sopa, tá? Deixando aqui o excesso. Pra coisa ficar maravilhosa, ficar melhor ainda, tá? Vamos lá. Eles que ele coloca o fermento. Uma colher de fermento, tá? Aqui dá uma colherzinha. Uma colher, tá, de sopa. De fermento, essa mini xícara. O que é pra tu? Não sei. Aqui, gente, vou colocar. Quanto tem aqui, produção? 50 ml de leite de coco. Se precisar, vou colocar mais, tá, gente? Não vou colocar muito agora, não. Vou colocar todos os ingredientes. Vou reservar aqui, gente. Tem aqui, produção, isso aqui, por favor. Ah, espera aqui um pique, gente. Espera aí. Gente, ó, vou amassar a batata aqui, gente, fechei. Depois vou mostrar a coisa pra vocês aqui, aqui, ó. Aqui se tira essa pele dessa parte aqui, mas depois eu vou te mostrar vocês porque eu estou mostrando isso, tá? Aquela cozidinha, tira essa parte de fora, só a pele, que isso é a pele, tá? Depois eu vou falar qual é o motivo e circunstância de eu estar falando isso, tá? Aí vocês vão falar que mistério é esse. Aqui, gente, é a outra, tá vendo? Tá vendo? Essa aqui não tá com aquela pele, tá vendo? Aí eu vou tirar tudo. Depois eu vou mostrar qual é o mistério. Que eu estou mostrando isso para vocês. Então, gente, vamos tirando a casca. Tira a casca toda aí, ó. Mostrando a produção. Uhum. Aí, gente, assim. Tirando tudo aqui. Deixa eu tirar aqui de tudo. Eu sei, gente. Alguém vai falar assim, acho que ela não descasca logo as batatas logo antes de começar o vídeo, porque gente, eu preciso acrescentar um pouquinho mais o tempo dos vídeos, tá? Porque tem receita, gente, que é muito pequenininha, aí vai ficar só o que, 6 minutos, 3 minutos. Nem no início eu colocava que eu não sabia, gente, que tinha que aumentar, né? Que ninguém fala nada, né? Se eu ver alguém, gente, que tem canal e tá fazendo isso, eu vou falar, gente. Aumenta, porque senão. Produção, foco é aqui. Eu vou dar um toque na pessoa. Cresce mais seus vídeos. Senão. Vai. Chegar em mil, vão chegar em mil. Não vai bater as horas, não vai adiantar, não vai receber, né? Vai demorar. Então temos que aumentar antes. Pra quando tiver mil inscrito. Em nome de Jesus, começamos a ganhar, né, gente? E sempre voltar pouco tempo. Ela não vai ganhar, né? Tem que esperar mais um bom tempo ainda, hein? Não dá.
tanta luta pra gente tá fazendo receitas, coisa cara. E aí, brincadeira não. Pronto. Tirei aqui todas as peles e a casca. Ui, gente, como é que eu vou amassar aqui? Botei muito aqui. Tira aqui a metade. Amassa, gente. Eu trituro no negócio, triturador. Como se estiver aí, tá? Eu vou fazer isso aqui. Vixe, socorro. É assim mesmo, coisa ao vivo. Fazer que nem Faustão, ao vivo, gente. Coisa ao vivo é assim mesmo. Passamos mico. Quase meu pires. Eu coloco abaixo, gente. Isso aqui é meu pires. É porque o bicho é... tem muita massa. A batata, gente, aí. Aí eu grudo o garfo. Ai, gente, essas cozinhas assim estranhas aqui é porque ferveu bastante, entendeu? Cozinhou bastante. Aí fica uma cozinha estranha, achando que é parecendo que é a pele, mas não é a pele da batata, né? Ou a casca. A pele é aquela primeira que eu tirei. Gente, vocês pegam uma colher, né? Pra fazer isso aqui, ó. Pra não ficar nem... Porque sempre vai ficar um pedacinho da batata, né? Mas só diminuir mais, só um pedacinho, né? E com o garfo deu pra... Deu para... Engraçar. Gente, agora vamos colocar a farinha de trigo. Bate assim, gente, sai excesso todinho. Quem quiser, tá, gente? Porque eu faço isso. Pegar um pouquinho de farinha de trigo, ó, gente, se ficar mole assim, ó. Porque o ovo foi grande, né? O tanto de leite de coco que eu coloquei, ficou mole. Só botar mais farinha de trigo, né? Aqui, ó. Produção 1, por favor, me ajuda aí. Farinha de trigo. E nem, gente, vocês viram na receita, não sei se vocês viram, já botou aqui do... Vai sair amanhã. Ah, não vou falar o dia não, gente, não sei que dia é postado aí. Vai ser postado o... O pão de batata doce. Gente, vocês não sabem o macês que ficou. A fofura que ficou o pão. Ficou maravilhoso. Um dos melhores pão na fofura foi esse de batata que eu fiz. O outro que vai ser postado. Quando é amanhã? Que dia amanhã? Amanhã de 17 de fevereiro. Vai ser postado o outro, né? Mas só que vai sair, gente, só lá pra sábado, né? 7 horas da manhã. Estamos fazendo assim, então problema de internet. Então estamos colocando assim. Estrear. Cara, estreia. Tal dia, vocês vão ver aí. Aí problema de internet. Então tem que fazer isso. Não fica mais difícil ainda. Vocês colocam, gente, um pouco de farinha e trigo. Gente, assim mesmo, só colocando farinha de trigo até dar o ponto.
Porque, gente, um creme com leite de coco, ele não, a massa não fica aquela massa durinha, não. Como é com leite em pó, com água, não, tá? Ou com leite líquido. Fica totalmente diferente, tá? Ela fica um pouco pegajosa mesmo. Mas não é demais, né? Que nem tá aqui. Não vai ficar totalmente dura, não. O bom é esse, vai fazer pão, fica maravilhoso. Posso bater, né, gente, a massa aqui, senão quebra minha vasilha. E pronto, já era. Bota assim no fundo pra gente não ficar grudando. Ai, produção, por favor, ventilador, que não aguenta, não. Gente, agora vamos colocar aqui. Quero abrir. Quer ficar a massa fica por igual pra vocês abrirem? Faz assim, ó. E antes de eu abrir, ficar toda torta, toda doidona. Às vezes eu faço assim, vem não, eu já peguei o trem, né? Mas ficava toda torta, um pro sul, pra norte, pro oeste, pro leste. Ficava um trem, né? Aí eu recortava aqui e ficava perfeito. Aí eu aprendi a espalhar assim, se quiser, ó. Pra iniciante. Agora eu tô um pouquinho mais veterano, um pouquinho, né? Mas eu fui bem iniciante. Tô um pouquinho veterano agora. É assim mesmo, gente. Fica assim, meio pegajosa um pouquinho, viu? Aí, ó. Deixa eu lavar minhas mãos aqui, produção. Ou pessoas. Então. Faz 8 horas já, né? 8 horas, né, filho? Sobe aqui um pouquinho. E aí, produção, chega aqui um dia do celular. Colocando em cima. Gente, eu vou fazer um descortador aqui de coração. Tá fácil pra vocês tentarem, ok? Produção, por favor, pega a forma. Vai, tem que ficar bastante decortado, senão não solta. Uma pontinha grudada, fica ruim. Isso aqui, gente, muito tempo com essas forminhas. Vou modelar tudo aqui. É melhor, gente, se a massa seja mais grossinha, viu? Não de assar, porque se ficar fininha, gente, cortar a massa já é bem fininha demais. Aí na de assar, gente, vai ficar bem tipo queimadinha, sabe? Porque vai assar antes dos outros.
Quanto mais grossinha, melhor. Vai aqui ser grossinha, vocês estão vendo? Bateu, gente, não carcar direito aí. Fica assim, ó. Tá vendo? Tem que carcar bastante. Pra poder não ficar grudada. Não encarquei direito, ó. Vocês estão vendo o mico? Mico dourado? Não é mico dourado não, tá, gente? Mico dourado é lindo, maravilhoso. Só modo de falar. Vou tirar, gente, só as grossas. Ficou fininha, eu vou desmanchar e fazer novamente. Gente, eu vou modelando aqui, já mostro. Tá tudo na forma, tá? Fui. Lá no biscoito, agora vamos dar para assar. Gente, vamos ficar no nosso biscoitinho maravilhoso. Aqui, gente, deixa eu virar pra vocês verem, ó. Quando dourar assim um pouquinho, já tá bom, tá aí, ó. Tá? Ficaram maravilhosos, ó. Tá vendo? Se querer, gente, vocês podem colocar mais batata. Vai ficar com bastante gostinho de batata, mais fofinho. Vocês é que sabem, tá? Ficou maravilhoso, por favor. Gente, por favor, não pule o comercial, tá? Por favor. Tá? Por favor, gente, curte, comenta, compartilha. E assiste também, gente. Se possível, vídeo grande, tá? Pelo menos só até a metade, tá? Pra contar visualizações, tá bom? Por favor. Ou assiste o vídeo completo, vai ser melhor ainda, né, gente? Mas se não tiver tempo, alguma coisa, pode assistir até a metade, pelo menos, né? Mas o que vale mesmo é assistir todo pra valer. Porque tem um Instagram, gente, mas a gente vai diminuir. Vai pra 18, 15, 18, porque senão não vai... Vai bater as horas, tá? Aí vai ficar difícil bater as horas. Por isso que a gente aumentou um pouco. E dia pra cá, esse traço passou, sem querer, passou demais. Tchau, fui!